turismo. Hoje vamos falar de um ponto turístico muito visitado aqui em Campo Grande. Em 2018, a Prefeitura inaugurou o Monumento Maria Fumaça, aqui nas esquinas da Avenida Mato Grosso com a Avenida Calógeras. A chegada da Ferrovia Noroeste do Brasil é um marco na história de Campo Grande e de toda a região centro-oeste. Com a migração de várias culturas, como os povos japoneses, portugueses, espanhóis, italianos, sírio-libaneses, armênios, paraguaios, bolivianos e também brasileiros de diversos estados. A ferrovia chegou em 1914 e conectou Bauru a Porto Esperança. O ramal de Corumbá é de 1952 e o de Ponta Porã de 1953. O Monumento Maria Fumaça está na Praça José Marcos da Fonseca. Possui 5 metros de altura por 20 de comprimento e pesa 20 toneladas. A obra fica suspensa em um balanço, com a impressão de levantar voo. Bacana, né? O monumento possui ainda um QR Code, trazendo informações a quem passa por aqui. Reviva mais! Descubra Campo Grande!